Hoje vai falar umas polêmicas aqui, tipo, vamos ver se vai aguentar. 13 segundos, mais ou menos, tá bom. Vamos falar mal de quem é isso? Zoeira, tá doido, rapaz? Bora! Ela vem toda trabalhada na beleza. Essa menina sabe como revirar minha cabeça. Um dia eu roubo um beijo dessa sua boca. E vai querer, pra... Aô! Bom, eu sou o Miller Bento. E eu sou a Juliana. Estamos aqui com o Camargo e Camarguinho. Henrique, não. Juliano. Henrique e Diego, rapaz. Cara, ele deu uma confundida agora, rapaz. Engasgado. Você sabia que as pessoas chegam perto da gente e ficam tão preocupadas de errar? Nossa. Aí esses dias veio uma mulher que era a esposa do prefeito que errou. Eu falei assim, mas você pode. Não, mas eu falei de propósito. Não. Eu sei que você é o Henrique, ele é o Diego. Tá eu doido, sei, mas rapaz. Ela errou num rodeio, tinha 40 mil pessoas, um telão, e ela falou assim, agora, com vocês, os lindos. Falei, já começou mentindo. Aí, Henrique! E Juliano! Mas não falou assim, Juliano! Foi Júlia! Falei, caraca, puta, ainda deu uma segurada no Juliano! E ela queria. Não, e Diego, falei, não desmente, não! Não, deixa, ele gritou! Deixa! Ele gritou, cantar cuida bem dela, entrar logo, cara, a música cantando cuida bem dela, filho! Às vezes não percebe quem que é, depois pois vai entender na terceira música pra frente. Entrou o suíte e o cara fala assim, não, é com os outros dois. A mulher errou lá, né? Tipo, nem sabe o nome, né? Não, é os outros dois, não é Henrique e Juliano. Então a gente vai cantar aqui, cuida bem dela, né? Era pra ser entrevista, né? Era pra ser entrevista, já virou putaria. Virou um humor, né? Na verdade é uma bosta. Galera, eles estão aqui lançando a música Espelho. Meu. Isso meu. Mesmo, do novo DVD, daquela, né? Brincadeira. Só saiu o espelho, espelho meu, me fala, né? Exatamente. Hoje em dia, vamos dizer que você enjoa muito rápido, né? Porque você tem uma facilidade a mais de reproduzir a música. Exatamente. Qualquer lugar você tá, né? Então você enjoa mais rápido. Então essa estratégia, eu acredito que é um pouco mais interessante para o artista e para gravador. Enfim. Eu sei que a gente veio aqui falar da Espelho Meu, mas assim, tem muito o que está acontecendo. Os outros ritmos, né, que a gente está acostumado a ouvir aí, as pessoas não lançam um disco e nem gravam um DVD, mas cobram isso do sertanejo. Exatamente. Mas eu e o Diego, nós não inventamos uma pólvora para nada. Se alguém falar assim, ah, vocês fizeram isso, eu falo assim, se eu fiz isso aí é porque falaram que, né, que ia ser legal e tal. Não foi eu que inventei, eu quero fazer um DVD assim, um single de 6 músicas. Não foi? Exatamente. As coisas hoje têm uma cobrança muito grande no sertanejo, mas outros ritmos não. Nada se cria, igual clipe, né? Copia. Clipe, hoje estão falando muito de clipe com sertanejo, mas era meio trash os clipes sertanejos do passado, né? É verdade. Aí agora tá mais legal o Camarguinho, né? Sair do cavalo e entrar na Ferrari, né? Canta então pra gente aí, Espelho Meu. Você quer conversar ou quer cantar? Música Espelho Meu. Vem cá, se te contar um segredo, você me dá um beijo. Essa daqui não rolou. Vem cá, me dá uma chance, sou moço de respeito. Essa nem perto passou. Mas no dia que eu saí, só eu e ela. Ao som do mar, em pé na areia, ela sorriu pra mim e chegou perto da minha boca. Não sou astronauta, mas eu fui parar na lua e fiquei por lá. Ela vem toda trabalhada na beleza. Essa menina sabe como revirar minha cabeça. Onde eu roubo um beijo da sua boca. E vai querer. Ela vem toda trabalhada na beleza. Essa menina sabe como revirar minha cabeça. Onde eu roubo um beijo dessa sua boca. Vai querer pra vida toda. E parararará, parararará, parararará. Parararará, parararará. Pode crer. Vai, Diegão. Espelho meu, me fala se tem alguém mais linda que ela. Não tem pra se der. Essa mina é esperta, não é pra todo mundo. Não é qualquer servo, ela guia o seu número. Ela é a marreta que te arrebenta, que desconcentra e rouba toda a cena. Ela é ela. Só é baixinha, mas ninguém ainda fera. Ela vem toda trabalhada na beleza. Essa menina sabe como revirar minha cabeça. Onde eu roubo um beijo da sua boca. E vai querer. Ela vem toda trabalhada na beleza. Essa menina sabe como revirar minha cabeça. Onde eu roubo um beijo dessa sua boca. Vai querer pra vida toda. Ela vem toda trabalhada. Onde eu roubo um beijo.
beijo da sua boca. Que vai querer, vai querer, vai querer pra vida toda. E parararará, parararará, parararará. Ela vem toda trabalhada na beleza. Aô, palmas aí pros meninos. Muito obrigado. A gente recebeu um acústico aqui completo, rapaz. Nossa, que chique, né? Que moral, hein? Vontade de fazer instrumentos, né? Não, mas é muito, essa música tem muita coisa, né? Varia, é, eu percebi. Eu acho que o mais legal dela é você poder, assim, tipo, todo mundo pode tocar, porque ela só tem 3 notas, cara. E tem uma música bem fácil. Vou falar um negócio pra vocês. Vou lançar contigo. Ei, Diego, nossa, grava essa música violão e carrão e manda pra gente. Nossa, então, violão massa. E voz, não, mas quase porra. Ninguém tem carrão. Violão é um balde. Porque é um balde. Mano, bate numa lá. Tem um amigo nosso que é compositor de várias músicas do Henrique Diego, que chama Fábio Garrafinha. Ó, a nova versão da Henrique Diego. Henrique Diego, o violão e um balde. E um balde. Catuá buquê, Thiago. Mano, é catuaba, rapaz. Faça a sua versão aí, manda aqui nessa turma, aquele som zica. Muito simples, galera. 3 pode estourar. Vocês, ó. Acabou, meu filho. Mas quem não sabe fazer a pestana. Tá aí, dá as notas, Diego. É seco, sétima mentada, com tal e coisa. Ó, é assim, assim, assim. Como que é essas notas? Não sei o nome, mas essas notas. Bom, mas eu queria só dizer a verdade: que se você perguntar, Diego, você sabe qual a nota que você tá sei. Fazendo aí? Eu não sei, agora, mas eu tiro agora. A equipe tá aí pra não me isso aí chama tocar de ouvido. É, boa. Ah, o Alexandre Pires, vamos ver pra ele aqui. Ele que ensinou essa história aí. Gente, essa música, ela é muito diferente, acho que, do que tá no mercado atual. Porque, por exemplo, eu e o Mida, a gente tem um canal lá, o Resenhando. E a gente analisou muito o trabalho com música romântica, né, esse ano. Esse ano romântico veio, assim, forte. Você tá dizendo que o pessoal tá sofrendo mesmo? Tá sofrendo bastante. Você tá bastante. Querendo dizer que o brasileiro gosta de falar de amor, não? Gosta. As pessoas terminam, voltam, arrumam namorado, uma hora pra outra. Você acha que é tudo assim na vida, então acontece mesmo. Tô achando mesmo. Então é assim mesmo, eu sei mesmo. Então pra tirar essa conclusão, né, dos eu ando escutando as músicas assim que... Olha a imagem do meu telefone! Olha a arrepia inteiro. Oh. O Gustavo veio pra destruir a vida das pessoas. Mas eu não vou fingir, tá doendo lá no fundo, sem você eu não consigo ler. É, calma, já que ele inventou. Eu não vou sofrer, aconteceu assim um negócio aqui. Tá louco? Você tá doido, eu não gosto de beber, imagina doendo. Só dói quando respira. E como que foi pra você escolher essa música? Porque tá andando muito bachata no momento, no mercado. Muito e romântico. A verdade de vocês. Muita bachata eu vejo. Mesmo, né? Isso, é. Muita. Muita. Acho que mas em excesso. Agora vem cá, você não lembra da época da Rocha? Sim. Sim. Que era só. Vem uma fase o cara que vem do todo mundo... Rocha vai te ensinar pra você. 180, 180, 360. A primeira Rocha, né? Depois do Zé, João Neto Frederico e nós com aquela musiquinha nossa que nem gravamos. É, gravamos lá atrás e tinham vários produtores na época do Arrocha ali que você falavam isso. Falavam assim, nossa, tá tendo bastante Arrocha, né? Tá acontecendo agora com a bachata. Bachata, né? Agora, a vaneira, ninguém... A gente vaneira... costuma dizer que é acompanhar o rabo do foguete. Tá todo mundo aqui, o foguete tá passando, você vá segurando o rabo dele e vai embora. Sobe e junto. Vocês optaram por... Trazer uma balada. Diferente, né? Vamos dizer na balada. Na verdade, o Henrique Diego tem essa característica de música dançante e tal. Tá todo mundo tocando música romântica. Mas por que você vem? Não, a gente sempre que gosta, a gente grava o que a gente gosta de ouvir, exatamente. O que a gente gosta de fazer, o que as pessoas se identificam. Cara, sabe a música grudada na minha cabeça, cara? Vou te contar. Ai, mais um essa é uma, mas é que essa aí é... Você já acorda, já... Essa é a outra assim... Eu, parado no bailão... Nossa, posão. Que música... A gente não aguento mais. Não, isso aí tá na minha cabeça. A gente ia perguntar o que vai no Spotify de vocês, na playlist de vocês. Você já viu que não tá no... Do YouTube ao Chiminha do Calypso, filho. Vai tudo. Mas tem um momento, assim, que vocês... Hoje eu vou escutar sofrência. Ou hoje eu vou escutar um funk. É porque vocês trabalham com sertanejo. Acredito que vocês devem enjoar de escutar sertanejo, né? Eu acho que é o seguinte. O sertanejo jamais enjoa, sabe? Eu andei percebendo. Porque tem vários ritmos, mas eu andei percebendo. Você pode trafegar por vários... Sim, mas assim, eu acho que você, pra dar aquela limpeza no ouvido, você precisa escutar outros ritmos, certo? Pra você ter aquele... apurar acho... um pouco mais, eu acredito. Eu não sei. Não. Me fala aí uma música, então. Eu acho que é do produtor. Não, música, outros ritmos, eu digo. Não, não sei. Deixa eu te contar. Esses dias aí... Por isso que tem, ó.
Sofrência, tem a música Agitada, tem o Espelho Meu Henrique Dino, que é muito foda. Semana retrasada, velho. Semana retrasada, do nada eu tava assim: o nome dela é Jennifer. Nossa, eu encontrei ela no Tinder. Falei, vou mandar ele pra aquele lugar, esse cara, velho. GD miserável, para com isso. Ficou na minha cabeça porque tem que respeitar o GD, porque essa música entra na cabeça dele e não sai nunca mais. Mas eu recebi essa música dos compositores, eu falei, nossa, falar que o Gustavo ia gravar essa música. Eu falei, meu Deus do céu. Não, aí você tá lá do lado aqui até. Aí parou que o GD gravou, né? Aí você tá lá, vende-se esta casa, não durmo mais um dia. Nossa senhora, nessa cama feia... Só faltou um litro de uísque e meio médio de corda pra dar merda. Se essa casa, eu já mando o Thierry naquele lugar. É verdade. Tá ligado? Que dói essas coisas. Então, por isso que é bom você ter o telefone de todo mundo. Daí já manda a música e fala... Oh, vai, não, mas se lascar. Você perguntou muito... Eu acho que a gente quis falar muito disso. A gente escuta de tudo. Mas esse negócio de limpar o ouvido casa muito com o tempo de trabalho. O que acontece? Exato. Quem tem tempo é que tá rico. Tempo pra fazer as coisas. Pra você falar assim, vou ouvir música, você tem que estar com um goró na mão. Difícil você falar assim, vou aqui no trânsito ouvir uma música do jeito que é no dia que você tá lá com aquela boa, cerveja aqui verdade. E falar assim, ah, hoje, eu verdade. Vou, hoje eu vou deixar verdade. Doer, entendeu? Verdade. Deixa cair. Então, eu acho que esse tempo de folga muda muito o que você vai ouvir. Também do momento da pessoa, né, sim. Cara? Eu acho que nem sempre você tá pra fuzuê e nem sempre você tá pro romantismo. E às vezes é muito difícil, eu comento com as pessoas, é muito difícil você tá aqui, ó, entrando pro... Desculpa. Eu boto funk na minha casa, as músicas mais agitadas, sertanejão, tipo assim, Henrique Diego, pra eu vir em casa, porque eu tô querendo me divertir em casa. Se eu não tô querendo me divertir, tô lá eu dentro, lá pegando um comercial lá, entrando lá no aeroporto de Congonhas, tô aqui com o fone de ouvido, você acha que vai tirar meu fone, vai estar, parado, não, não. Vai verdade, tá, né? Momento, entendeu? Exatamente. Entendeu? Então, assim, quando eu tô trabalhando, eu tento botar uma coisa bem, tipo, suave, porque já tô querendo matar um. Certeza que eu tô pode nervoso com uma coisa, às vezes, durante o dia, né? Verdade. Aí você vai botar coisa animada, sim, você bota um... Tem uma parada massa no Spotify, velho. Você coloca assim, músicas para relaxar. Música para relaxar. Aí você relaxa mesmo, cara. É muito gostoso. O Diego isso, ele tem duas partes que ele usa no celular. Até música clássica eu coloco. É uma para treinar e música clássica, você acredita? Aí eu falei, você é doido, né, cara? Você, do nada fica muito tipo calmo. Acelera e freia. É, do nada ele fica muito calmo. Assim, ele chega assim, você fala. Tá travada, né? Falei, vai, cara. Qualquer. Tá. Zen, né? Zen. Ah, os diretores, né? Vocês não reclamam como. Tá aqui esse negócio aqui. Vamos partir pra tal. Aí aparece o tipo. Assistente, ó, quem tá ali, ó. Rafa Kalimann, rapaz. Você acha? Assistente, vou respeitar esse assistente aí, cara. A gente vai fazer algumas perguntas, quem é mais provável a. Aí um acusa o outro. Aí se você acha que é você, fica quieto. A gente tá na semana bem brigando. Levantar, não é pra arranjar treta, mas é. É só pra acabar com a dupla. Exatamente. Então vamos finalizar aqui. Então eu vou fazer a primeira. Quem é mais provável. Que vai acordar cedo pra malhar. Quem é mais provável acordar cedo depende. Pra malhar? Depende. Levanta a placa, vai. Um, dois, levanta. Três e... Levanta a placa. Quem levanta a placa? Quem levanta a placa? Hoje em dia? É. Sim, Diego. Hoje. Hoje. Por quê? Os dois é bombadinho, os dois é... Obrigado, cara. Satisfação. Você sabe. Ai, tá puxando o saco pra ver se beijou. Você sabe como é bom, você sabe. Mas eu ando mais desligado, eu acho que de uns 3 anos pra cá, assim. Uhum. Meio que... Pode falar a palavra? Pode, lógico. É internet. Tora né? O pau, é rapaz. Né? É liberado. Peguei pra academia, velho. Sim, tipo, peguei até ranço de olhar pro povo indo pro treino. Só, né? Nossa, eu... foi um trem assim, cara. Me deu um trem. E aí, mas eu, ó, vou contar um negócio pra vocês. Eu, aquela coisa de quando você volta a treinar, se eu tô errado, você encosta nas pessoas, elas não falam mais de novela, de carro, de política. É só... Pô, você viu aquele lipídio que não sei o que, não sei o que, que tira a gordura do incidente das contas? Entra nesse mundo, pode aí crer. Você percebe que a pessoa tá nesse mundo, aí eu peguei ranço disso aí, porque eu falei, cara, eu entrei na época nisso aí, emagreci pra caramba. Pode crer. E no máximo que os caras conversavam, tem um instro, aquela bomba. R$25 aquela bolazinha. Mas então, foi isso, foi uma fase, eu acho que aí eu dei um ranço, mas o Diego pegou agora. Tem uns 4 meses só. A filha dele, desde o aniversário da filha dele. Ele fui carregar ela no aniversário de um ano, passei mal que não aguentava. Verdade. Isso que a festa foi 3 horas isso? De festa. Sério? Em 3 horas de festa, pediram pra ele ficar 20 minutos com ela no colo pra tirar quase festa. Que eu larguei ela em cima do bolo. Lá no Mato Grosso, eles falam assim, fartou, menino. Na hora do parabéns, ela tava aqui assim, ela foi caindo. Porque é bom, levanta. Levanta o quê, meu amigo? Dá. E neste momento, quem... Tá mais enchendo a cara, rapaz. Quem é mais provável encher? Quem é mais provável? Fale mais o meu nome, meu telefone.
Ainda mais escutando o Gustavo, Rafa. Oh, peguei a... Ele escutou o Gustavo dentro da casa do Gustavo. Você imagina quanto que Star não bebeu. Foi na casa dele e saí de lá. Oh, eu tava temperado de álcool. Moído. Tem formol. Moído. Sabe quando você pega a carne e fura ela tudinho pro tempero pegar pra dentro da carne? Ele tava tudo furado e o Gustavo meteu a pinga pra dentro. Deixa eu contar um negócio. Aí não deu, na mesma semana, o Zé Neto foi na casa dele e fizeram um ao vivo lá. Eu liguei pra ele e falei assim: ô, não escuta tua música. Não deu outra, tava o Zé Neto. Não vale mais o Zé. Procura nos vídeos aí. Vocês vão ver. A música não tinha nem lançado, já tava estourada. Tava tudo os pingas dentro. Eu gosto vocês mesmo, bem bater a real, que eu tô. Nos últimos dias eu tô gostando de falar a verdade. Se você brigar com o seu crush e ouvir essa música aí, acabou. Lascado, lascou. Mano. Você fica igual eu 4 dias dentro do álcool. E vocês escrevem? Sim. Pouco, mas escreve. Uhum. Tipo, falar, se é compositor. Vocês já gravaram alguma música de vocês? Já. Primeiro CD foi meio que obrigado, a gente fez. Foi meio que obrigado a escrever. Não tinha dinheiro pra pagar os compositores, fi. Tipo, ou escreve. Vou contar bem a verdade. A primeira música chamava Saudade de Roy, aí o compositor pediu. Falar valor é chato, me ensinaram isso. Diz que é muito brega ficar falando. Falar R$1.000 numa música. Falar que foi 1.200 é muito brega. E que nós pagamos em 16 vezes, que não tinha dinheiro pra pagar. Aumentou. 10 vezes. De mil e... Pai, foram 5 cheques e uma entrada. Sério? Mais quebrado que ela entendeu. Mari, rapaz. Galhões já gravou, Time Tiago gravou música minha, Aviões. Que legal. Ivete Sangalo. Ivete Sangalo. Tudo a mesma música, não, mas muito quebrado. Mas você vai igual todos os músicos que foram 3. É que gravaram a mesma, várias pessoas. Era a mesma. Eu sou bom de fazer a mesma música e tocar com todo mundo. Brincadeira. Foi isso aí que aconteceu. Mas aí eu fiquei feliz de... Uma música minha que nós gravamos no primeiro CDzinho da vida entrou no último disco do Cristiano Araújo. Não sei da onde. Domingo. Domingo. Não sei da onde é que ele apaixonou nessa música. Gravou essa música aí. Eu falei, cara, obrigado. Não, é porque na época que ele tinha a dupla lá, que era Cristiano e Gabriel. Eles gravaram lá sem autorização. Eles gravaram três, né? Ele falou assim: sem autorização? Um dia eu vou ganhar dinheiro e vou gravar essa porra aí. Ficou rico, famoso. Foi Ilusões. Ilusões é Te Peço Volta. E Domingo. Gravaram três músicas. Porra, se fosse hoje, tinha pagado aluguel. Porra. Na hora do show, quem é mais provável esquecer a letra da música? Eu? Total, pô. Eu tenho déficit, pá. Sério, se eu estiver olhando pra pessoa e querer lembrar o nome dela, acabou. Acabou. Não consigo mais lembrar o show. Aí eu falo, Diego, você não viu a menina lá, aquela pessoa lá? Meu, nem enxergo. Aí eu digo, como, cara? Eu tenho 7 graus de miopia, velho. Falo, galera, lá no... Aí eu vou e falo pra você, se você não descobrir quem é o nome daquele cara pra me mandar abraço pra ele, eu vou sair daqui como um cuzão. O cara tá mandando abraço pra mim toda hora ali, eu não dou. Aí ele fica bravo. Aí eu paro o show e falo assim, mano. Ou então acende a luz que eu quero enxergar aquele card vermelho ali, o card tá de preto. Tem esses toques, tá ligado? Obrigado, velho. É, quem come, né? Quem come. Obrigado, cara. Tamo junto, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o dedo no like aí. Comenta o que vocês acharam. Vai escutar a moda. Música nova, espelho meu, galera. Não deixa de conferir. Esse sininho aí, pode clicar nele aí. Não vai matar você, não. Tora o pau, rapaz. Ele tá matando, roubando, me prostituindo. Mas tô só quero um inscrito. Só ouvir minha música e fazer assim. E vocês que comentam aí o programa dele aí, na moral, pega leve com nós, ó.